Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash pile. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave. Foi dia de mudança. Levamos todos os móveis pesados, porque a gente contratou um caminhãozinho pequeno. E aí levamos geladeira, a cômoda do Miguel, a mesa, o sofá, só. Era só o que a gente tinha aqui de maior, que a gente não conseguiria levar dentro do carro. E vocês me perguntam muito, onde que tá meus móveis, onde que tá as coisas que tinham lá no apartamento. A pessoa que comprou o nosso apartamento ficou com tudo. Como eram móveis planejados, eu acho que a maior decisão dele de comprar o nosso apartamento foi por causa dos móveis. E no contrato também ficou a lava-louça, ficou o ar-condicionado, forno, micro-ondas, então tudo isso ficou. Então as únicas coisas que a gente tinha, a gente conseguiu levar hoje. Aí agora vai ficar só as coisas pra gente levando devagarzinho dentro do carro. Que nem o Osmar colocou uma caixa ali, ó, pra levar. Essas coisas a gente vai deixar por último pra levar, porque a gente vai esperar os móveis ficar pronto. Aí estamos indo lá na casa agora, vamos terminar de colocar o papel de parede da cozinha. Vamos tentar colocar algumas coisas em ordem lá e eu vou mostrar tudo pra vocês. E olha quem dormiu no caminho. Terminamos de colocar o papel. Aí aqui é uma dica pra você que quer cortar bem rente a parede. Pega uma lixa e passa desse jeito assim. Aí você pega a pontinha. E aí fica bem certinho aqui, ó. Olha a nossa sala como está. Aí eu peguei o resto do papel e eu colei aqui na escada pra ele. Mostra pra todo mundo como que faz pra colar. A mão tá aqui. Vocês lembram dessa prateleira que eu tinha pra lojinha, pra BabyTube? Como vocês sabem, eu passei pra minha irmã, a BabyTube, ela que tá tomando conta agora do envio e do estoque. Então eu trouxe esse daqui pra deixar no closet por enquanto, pra gente poder colocar nossas roupas em cima enquanto não fica pronto. Né, Miguel? Dia seguinte. Oi? Estamos aqui na casa, né, Miguel? O que aconteceu? A rua.
Então você vai pular? O Osmar tá lá arrumando uma luz ali, o refletor. E aí hoje de manhã o Osmar veio e colocou a cortina da sala. O Miguel tá assim, todo largadinho, porque ele tava brincando na água. O Osmar ligou esse negócio aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Olha como ele é. Chuva. É, chuva. E aí o Miguel tava lá brincando. Né? É água, é chuva. Ele tá todo molhado, ó. Ontem não deu pra gente trazer o guarda-roupa. E a gente comprou ele montado. Então eles já entregaram montado. E teve que tirar a porta pra colocar ele pra dentro. A gente vai pedir pra uma pessoa ir lá desmontar e vir aqui montar no quartinho do Miguel. E aí ele vai vir pra essa parede aqui, ó. Ele é todo branquinho e o tamanho dele é ótimo pro Miguel. O Osmar tava tentando colocar a persiana aqui, mas ele precisa de uma escada, porque com a cadeira ele não tava conseguindo. E essa é a bagunça que ficou depois que ele tentou colocar a persiana. E aí ele conseguiu fazer um furo só e o outro ele não tava conseguindo. E aí eu coloquei esse daqui com fita pra mim ter uma noção de como vai ficar. Mas como vai chegar alguns quadrinhos do Miguel, eu tô vendo ainda. Isso aqui foi o Miguel que colocou aqui. Aqui a luminária, eu preciso comprar a lâmpada, que ela é aquela lâmpada bem pequenininha. E aí eu pedi a opinião de vocês. E aqui nessa parede eu vou colocar a mesinha dele. E eu vou fazer uma parede lousa. E aí eu vou dar uma ajeitada aqui no quartinho dele. Tirei todas as coisas ali do chão, coloquei em cima da cômoda, coloquei a persiana dele aqui em cima também. Quando o Osmar for colocar, é só ele tirar aqui de cima. Coloquei o papel de parede dele aqui. Eu quero cortar esses bichinhos aqui pra colocar aqui na cômoda. Eu não sei se vai ficar legal, o que que vocês acham? Aqui é a prateleirinha dele, aqui é um saco de brinquedo. Tava lá na minha mãe, lá na sala, aquelas caixinhas que eu ensinei vocês a fazer, lembra? E aí eu coloquei tudo aqui dentro do saco. E aí deixei aqui no canto, até eu achar um lugarzinho pra ele, montar tudo quartinho certinho. Mas eu acho que eu vou levar alguma caixa lá pra sala, pra ele ficar brincando lá embaixo também. Aqui eu coloquei a mesinha dele, ó, vai ficar nesse cantinho aqui. Aí esses potinhos aqui vão ficar penduradinhos assim. Então ficou assim o quartinho dele por enquanto. Então você já virou arrumando o nosso quarto. Agora o quartinho do Miguel tá limpinho. No banheiro já colocaram a pedra, a pia. Só que temos um problema. Furou aqui num lugar que não cabe a torneira. Aí a nossa cozinha tá assim. E aí aqui é o que sobrou do papel. Eu não sei o que, que eu faço ainda. Aí, então tá com o caminhão agora. A nossa sala tá assim, uma leve baguncinha. E aqui no nosso banheiro também já colocou. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como é. Olha só, na verdade ele teria que ter furado assim. Aí eu não sei se ele vai ter que furar aqui, se ele vai conseguir fazer um outro furo aqui. Mas a ideia é ficar assim, ó. Não sei o que a gente vai fazer. Então é isso, é assim que tá a nossa casa, nossa mudança. Ah, o Osmar montou a prateleirinha aqui também. Então agora é só ir organizando, só ir arrumando devagarzinho, porque como vocês sabem, a gente não tem os móveis ainda. E tomara que os móveis cheguem logo. E é isso, comenta aqui embaixo quais vídeos vocês querem ver aqui no canal. Um beijo e até amanhã. Ah, e eu tô pensando em fazer um ao vivo amanhã, segunda-feira, às 7 horas da noite, tá? Então se eu fizer, eu aviso vocês na comunidade, tá bom? Amo vocês.